Vocês gostaram do café? Que bom, porque eu botei no laxante e só tem um banheiro disponível. Que os jogos comecem. Que os jogos terminem. Saiu tarefa. É a do ovo na colher. Ah, barbado! Só que começa a colher. Pessoal, achei o documento. Mas para pegá-lo vocês vão ter que ir até Vacaria, mas sem passar em Bom Jesus. Matou o lugar! Galera, matei. A resposta é molho de Chaves. Qual? Eu tenho a resposta, mas para pegar o molho de chaves você não poderá usar nem as mãos, nem os pés, e com um tempo mínimo de 30 minutos. E aí, vamos fechar? Mídia não é setor. O vídeo está pronto e vocês precisam editar. Beleza, a gente edita. Mas com o Movie Maker. Tá, pode ser? E sem mouse. E com esse teclado. E no meio da artística. Tá, eu acho que eu consigo. Que os jogos comecem.